Muito frio aqui, tá? No estado do Espírito Santo aí, ó. Mas o Galactus é fogo no gelo. O passarinho gosta de tomar um banho, tá? Isso aí pra ele não tem dia, não tem hora, não tem tempo. Por isso que eu falo com vocês. É diferente o que a gente sente para aquilo que a natureza sente. É muito diferente. É importante você dar atenção, toda atenção, ela é necessária para o seu pássaro. Não é simplesmente um banho de banheira, não. É o condicionamento físico do pássaro que faz toda a diferença. E isso aí, sem dúvida, cara, não tem preço. Você sabe que seu pássaro já tomou um banho pela manhã, que ele está pronto para o dia inteiro. É muito importante. É diferente. No trópico, água, botei um puxadãozinho ali, um osso de baleia. Aí, ó, a pose dessa criança. Muito diferenciado. É o estilo do trinca-ferro, que gosta de se ajeitar, que gosta de se embelezar, que gosta de estar bem. Eu vejo isso pelo banho, pelo jeito como ele se arruma, como ele faz. É o diferencial desse trinca-ferro. Então, seu trinca-ferro, cara, dá um banhozinho de banheira, coloca aí pro seu pássaro aí uma banheira top para ele poder ficar à vontade. Paciência é tudo. Valeu, galera.